adulto marrom preta mais que o médio. Comparecer ao Ring 7, semifinal. Gilberto Alexander da Atos. Leandro Nascimento. Da PCL Costa. Adulto marrom preta masculino médio. Semifinal no Ring 7. Gilberto Alexandre da Atos. Leandro Nascimento da PSL Costa. Comparecer ao Ring 7. Carlos Eduardo Elis Raimundo, Nova Barra.
Atenção, o atleta Murilo Santana, Barbosa, São Paulo, comparecer à área para aparecer no final. E o atleta Vinícius Ornelas, comparecer à área para fazer a semifinal. Vinícius Ornelas. André Felipe, o atleta Gabriel Rodrigues, Aliança São Paulo, comparecer à área para fazer a semifinal. E o atleta Adriano Silva, comparecer à área para fazer a semifinal. Adriano Silva. Atenção, atleta Maxi Campos, amigo do Diogo, compareceu urgente aqui na mesa. Atleta Maxi.